Olá, malta, e sejam muitíssimo bem-vindos a mais um episódio do Total War Three Kingdoms com Gongdu. E cá estamos nós, depois de um episódio bastante particular. A semana passada, um episódio que nos, basicamente, demorou quase uma hora e meia a gravar. Isto porque nós nos metemos na aventura de lutar uma batalha de cerco a 35 minutos do fim do vídeo. Ainda faltava bastante tempo. E eu tentei arriscar, mas a batalha durou quase uma hora, só a batalha em si. Portanto, acabou por ficar um vídeo muito, muito grande, pelo qual eu peço desculpa, realmente ficou gigante. Mas enfim, once in a battle, always in a battle. Não dá para fugir da batalha em si, e por isso foi um risco que tomamos. Mas fica a lição para o futuro. A 25 minutos do fim do vídeo não lutamos batalhas de cerco deste tamanho, de maneira nenhuma. Ficam vídeos mais curtos, mas depois o seguinte será basicamente a batalha e faz mais sentido que assim seja. São tempos de vídeo um bocadinho mais agradáveis para ver, eu diria. O que eu digo, acho que sempre o tempo ideal é uma hora ou perto disso, e os nossos vídeos sempre foram assim. E pronto, e é assim que queremos continuar a fazê-los. Portanto, sempre que podemos, arriscamos não ir para uma hora quando estamos perto de um batalhão assim. Mas a semana passada realmente foi uma situação exclusiva. E como tal, nós nem sequer jogamos o início do. Nem jogamos o turno que seguinte à batalha, porque senão então ficava uma coisa mesmo muito gigante. E por isso hoje vamos começar de uma maneira um bocadinho desabitual aqui no canal, que é começar uma campanha no fim do turno, não, no fim do turno, não, no início do turno seguinte, que eu normalmente gosto de deixar para o início do episódio a seguir, depois de ter limpo o turno anterior. Por isso, vamos começar de maneira um bocadinho diferente. Só recordar porque é que fomos para 1h25, porque realmente fomos atacados ali em Anding por estas gigantes três forças de Gongsuzhan. Eu pensei que tinha reduzido um pouco mais as forças deles do que reduzi, sinceramente. Até parece que uma delas ficou completamente intocada, porque nem sequer entrou na batalha. Mas foi sofrimento suficiente. Foi uma batalha que, enfim, foi muito, muito, muito dura. E agora eles estão a entrar em Anding, basicamente. E nós vamos perder a província de Anding. Eu não tenho dúvida absolutamente nenhuma disso. Até porque o Tirante também já está aqui perto. Portanto, as coisas estão a ficar, sem dúvida, de veras complicadas. E agora vamos ter que continuar nesta fase de defesa contra o inimigo, praticamente. Eu estou a tentar recrutar um exército novo em Udu, a tentar reforçar este também. Eu vou ter que re-recrutar o exército do Gongdu, basicamente. A minha ideia até, se calhar, é recrutá-lo a partir de Wudu, juntamente com esta força, e com Zhang Kai também, trazer de volta. Não sei se vou ter dinheiro para os trazer exatamente como eles são, provavelmente não, mas pelo menos os generais e depois re-recrutar de base o exército. Opa, e tentar ficar na defensiva agora, porque nós de facto não vamos poder avançar. O problema é apanhar logo com três full stacks de cada vez. Nós vamos ter que provavelmente apanhá-los de forma isolada o melhor possível para conseguir sobreviver, porque senão esta campanha pode estar bem, bem arriscada. Mas nós agora somos, sem dúvida, o inimigo público número um da China Ocidental, aqui desta parte do mapa, como vocês podem ver. Nós estamos em guerra virtualmente com todas as facções aqui à volta. E por isso as coisas não estão de maneira nenhuma fáceis. Bem, vamos começar o episódio 2. Basicamente, tem aqui imensas notícias. Para ler. Mas vamos passá-las à frente, porque são daquelas que basicamente não fazem grande diferença. E vamos então, já antes de mais, aqui voltar a trazer o gong do. Para a festa. Lift the peasants. Opa, e ele é que deve ser o general do exército, não é? Sprout ever upwards to heaven. Ok. What do you wish, my lord? Queria recuperar o Zhang Kai, mas não vou ter dinheiro para isso. 3.445 que é preciso para o
trazer de volta para nós é muito dinheiro. Eu não tenho como. Portanto, não. No entanto, vamos acabar para já os recrutamentos, talvez, desta força. Quer dizer, também não nos resta muito dinheiro. Não resta, não. Portanto, não vamos conseguir já. Mas vale poupar dinheiro para trazer o Zhang Kai de volta. E pronto, é como eu digo, ficar na defensiva agora, durante uns tempos. Porque é o que vamos ter que fazer, senão não nos vamos safar de maneira nenhuma. E vamos perder muito dinheiro também, porque se perdemos aqui Jincheng, Jincheng era essencial manter, porque tem muita coisa de comércio, de trocas económicas, que seria mesmo muito mal perder. Anding, vai ser mais por causa da questão da comida, que nos vai custar, infelizmente. Mas pronto. Vamos ver como é que o inimigo avança. Vamos ver como é que as coisas vão correndo. Mas isto não está fácil, não. Não está nada fácil. Opá, eu queria ver se conseguia continuar as pazes com alguém. Not you again. Tínhamos que dar 810 ali o bei. Opá, neste caso acho que vou As dar. it is. E já nos tirou o dinheiro do próximo turno, infelizmente. We thought you dead. Acho que é a aliança entre o Wan Chao e o outro. You seek to waste my time, no doubt. Let us speak with clarity and conviction. Este também não querem. Why Tirano. must we speak? Temos que dar muita coisa para o pessoal. Do we have to? I am not in the mood. 333. Pá, eu vou We propor. reached Eu an não sei understanding. se isto vai adiantar muito estas pazes, mas nós estamos mesmo a precisar de desenvolver algumas pazes, sem dúvida alguma, para conseguir sobreviver neste mundo, senão não sobrevivemos de maneira nenhuma. Vamos lá passar turno, ver o que é que o inimigo faz. Os inimigos, neste caso. Por exemplo, apanhar este exército de forma isolada era ótimo. Mas nós também não temos homens para apanhar ninguém. Temos de ter cuidado porque eu depois não sei se vou ter dinheiro para. Conseguir re-recrutar as minhas forças. Estes gajos continuam a destruir merdas, meu. Nossa, supplies destroyed. Foda-se, meu. Olha, escola de lotes completo, pelo menos. Mais 5 mil para a tesouraria. Boa. E atenção agora. Ter 3 comandados. Pois eu já tive, não é? Porra, isto foi mesmo por um turno, porra, que eu tinha conseguido ganhar estes 5 mil. From secure strongholds, a yellow turban strike out at the enemies. Ok, de fortalezas seguras, os turbantes amarelos atacam os seus inimigos. Eu sei. Queremos chegar muito ali ao Empowered, mas vai ser difícil. E Kongdu, mestre da guerra não convencional, constrói as suas forças. Construir. Encamped Fort. Recebemos 8 mil de tesouraria. Tenho que ver onde é que, como é que eu construo o Encamped Fort. Aliás, vamos já ver isso.
diversions. I would meet with my advisors. Cultivate patience. Porra, meu, como é que se chama? Encamped Fort. Ok, desculpem, malta, tive que dar aqui uma pausa. A chamada é importante para atender. Ora bem, eu ainda não descobri onde é que é o rei da construção que eles querem, meu. Ah, será Guerrilla Warfare? Ui, só para chegar ali. Tinha que transformar isto num collection point. Ah, vamos ter que deixar isso para depois. Não me parece uma boa estratégia. Jankai, volta a casa. The mightiest tree survives on its roots. Ótimo. Towards peace. E vamos mesmo para aqui para Shangui, vamos tentar defender a partir daqui ou tentar apanhar estes exércitos aqui no caminho. Eu podia tentar acabar os recrutamentos aqui, não era? A economia está um bocadinho por um fio. Se eles nos tomam alguma coisa, estamos lixados. Porra, está aqui alguém insatisfeito? Quem é? Puta que te pariu, meu Jankai. Mute já daqui, mando já para o caralhinho. Está chateadinho, olha, não sei o que é que te faça. Aqui há algum senhor que dê mais satisfação? Dá 8. Mas assim está vermelho, meu. Este está 6. What? Desculpa, amigo. Acabei de dar um gajo que dá mais. Ok. Está bem. Aparentemente está-lhe mais, não percebo. Ele não está contente, certamente, por causa de tudo o que se passou. Mas também não há muito mais que eu possa fazer, sinceramente. Acredito que não esteja contente. Mas olha, é vida. Não tem nada aqui. Mais satisfação. Your arrival is welcome, my lord. Ok.
Nós vamos ter que responder contra estes gajos. Mais 200 gente que é a indústria. Bora investir, porque a gente precisa de aumentar a nossa economia um bocadinho, sem dúvida. Até porque agora vamos perder esta porra. Ui, menos 300 e tal. Puta que pariu, puta que pariu. Não, vamos começar a perder muito dinheiro agora. Que merda, meu. Que merda. Resist corruption and endure hardships. How may I serve? Tem que desbandar esta parte do exército. Your arrival is welcome, my lord. Toward glory! Home gladdens the heart. Sandsfield também está a dar dinheiro, merda. Eu digo que temos que começar a investir aqui para ver se ganhamos algum dinheirinho extra para contrabalançar o que vamos perder a colar. E agora o ideal era estes exércitos tentarem recuperar alguma coisa para aqui, em conjunto. With wisdom. Ben, do not break. For China. Talvez estes dois queirem ali, meu. Não sei, mas depois podemos ser logo mortos a seguir, não é? Oh puta que pariu. Ah, Anding, tá bem. Anding também tá mal, de qualquer das maneiras. Eu não tenho muito que possa fazer. The people rejoice in the bounty of their labor. Puta que pariu, mais um exército grande. Ah, porra! Menos military supplies também agora, meu. Uma merda da doença, a sério. Mas conseguimos construir aquela mina ali. Em Xiabian. When drawing a bow, hold the breath. The mightiest mountain can be split by thunder's fury. Não temos pontos de movimento nenhums, caralho. Eu não percebo isto. A misunderstanding. Destroy corruption. Caralho. Ainda vai ter uma revolta aqui.
promote calmness. Acho que a partir do próximo turno vamos ter que começar a recrutar novamente. E para já não há nada que se possa fazer. Os gajos estão aí para o interior. Eu não sei se eles estão em guerra com o tirano, com o Dogmin. Temos que ver isso. Congregation, rebelião em Anding. Eu acho que Anding a gente vai ter que deixar cair, porque está a cair por todo lado. Yeah. Uma coisa, vocês vão para o Duo e vocês vão para Jincheng e acabar os recrutamentos a partir de lá. Esperamos que a economia aguente, não é? Andem que está a dar 312. É quase a minha economia toda, infelizmente. Quando eu a perder, vai ser uma merda. Nem sei se vai dar para fazer novos recrutamentos, sinceramente. Vou tentar vir tomar o Sun Pass. Em conjunto com o Gongdu rapidamente e depois ver o que é que fazemos aqui. Se bem que eu não sei se o Sunpass vai me dar algum dinheirinho ou não. Provavelmente não. Eu também havia tentado tomar estas províncias com o Gongdu entretanto. Enquanto que tento defender Jingsheng. Verdade seja dita. Se calhar é isso que eu vou fazer. We must rest for now. E por aqui fora. Bem, deixa-me ir à diplomacia. Ver a situação do... do Kong Susan. Ele está em guerra com quem? Com ninguém? What? Wars Zero? Estás a gozar comigo? Ah não, eles estão em guerra com esta gente. Com Zhang Fu. Não sei que eles vão para sul. Ok. Não. Ok. Preciso continuar a investir em coisas económicas, sobretudo. Mais 25% de comida de fishing. Opa, não tenho nada que me ajude com a economia, sinceramente. Eu percebo de avançar com o Enlightenment para a frente. Que era para ver se andava para a frente mesmo. E conseguir fazer trocas comerciais. Vamos fazer este 20% de Enlightenment, 5% de movimento de campanha, isto é bom. Sobretudo para tentar ver se conseguimos tomar aquelas terras lá em cima e mais Military Supplies. Para tentar recuperar a economia lá por cima. Pelo menos são terras mais isoladas, digamos assim.
Se bem que eu não sei se o Gongdu só com estas tropas consegue fazer alguma coisa, mas. Eu não sei porque é que de repente comecei a perder dinheiro. Tinha 300 e tal, agora tenho 170 e tal. Não percebo. Isto é um bocadinho random também, às vezes. A minha economia devia estar melhor até, porque eu supostamente subi ali com aquela tecnologia. Mas ok. 9 turnos. 9 turnos é bastante tempo para conseguir esta reforma. Moving out. It is time to reflect on events. E de repente já está 316 outra vez. Não percebo isto. Realmente, defender ali já a Nin será melhor. E, malta, é passado turno, não há nada para fazer ainda. Olha. Eles vão decidir vir aqui. Lin Jing, que vamos já perder algum dinheiro também. Eles não tomaram aquilo, os cabrões. We have both suffered severe losses. Alto, Ducado Wu, Jade Rooster, dão-nos 194. E paz, será que consigo arrancar mais? Não, não vou conseguir. Mas, eu posso fazer uma coisa, posso lhes dar outro ancillary, tipo este. E até se calhar este. Ok, e tentar sacar mais dinheiro. Alto lá, boa. Ok, boa. Boa, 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 boa. Isto vai ser bom para nós. Para investir talvez em mais edifícios económicos do nosso lado, em terras que sejam mais bem protegidas. Porque agora com a queda de San Shui e da província toda da Anding, a coisa não vai correr muito bem. Em termos económicos, não. Nós temos que nos fortalecer do outro lado. E os rebeldes já aproveitaram e tomaram Lin Jing. Ali a rendição é iminente.
perdão. Ok. Nurture wisdom. Marching. On the march. Ok, dá para investir aqui. Dá para investir em voodoo. Mais 225 de income vindo da seda. Mais 50% de income de seda. Ok. E aqui mais 300 de indústria. Eu acho que compensa a longo prazo investir aqui. Ok. Este é horses, ok. Não consigo investir ainda mais nada económico, pois não. Ah, consigo ao mesmo tempo investir nesta mina. Ok, então bora. Boa. Investir na economia aqui, tentar ganhar um pouco mais. Reinvestir nos exércitos, tentar ver se temos pelo menos dois full stacks. E é o que eu digo, tentar tomar esta região aqui a norte também, de Wuwei. Porque pode nos dar muito jeito. This will be short. Se dava acima, não vai dar. Ok, mas já conseguimos algumas pazes importantes, pelo menos. Ok, ending vai-se render. Eu vou perder dinheiro ali, certamente. Espero não ficar no negativo. Se ficar no negativo, vou ter que aguentar pelo menos durante 4 turnos para ficar no positivo de volta com aquele edifício. Ah, raio Esparta, a sério. Filhos de uma puta. Não, em Udo eles não os posso deixar entrar. Isso não. Isso não. Que é tipo o centro da minha economia neste momento. Mas Jincheng também é ao mesmo tempo. Eu vou ter que ir naqueles gajos. Eles destruíram Sanshui completamente. Cabrões. Conserve spirit. Puta que pariu. Agora primeiro que eu chego ali. Outwards and on. Always forwards. Dois turnos. Eles entrando vão tomar Shangui. Meu, foda-se que é o coisa que eu estou a investir. Ok, então vamos parar a construção. Desenvolver isto aqui. E vamos ter que os atacar ali, vai ter que ser. E vamos passar mais um turno. Filhos de uma puta. Minha economia vai toda para o caralho agora. Eu vou ter que apanhar estes filhos da mãe, espero que eles não saiam daqui. O problema é que agora expomos Jingsheng a Dongmin lá em cima, não é?
provavelmente vai aproveitar este momento para cair em cima de nós pelo norte. Este gajo deu a volta para me lixar. A pity. No matter. Está da vossa aliança, mas é. Nós vamos bastante bem com vocês, mas não posso pedir aliança enquanto não estiver no terceiro nível, lá do Empowered. E primeiro que eu chego lá... Nove turnos para ficar perto. Para ficar perto. Nove não, agora já devem ser para aí sete, talvez. Ah, foda-se. Menos 525. Porra. Temos que retomar isto rapidamente. For China. Boa, conseguimos lá chegar neste turno. Consider and act. Focus your rage. To arms. Shout fury. Each step in wisdom. Attack! To battle! Close victory. Não é um tipo de auto que me ajude muito, mas acho que neste caso iria compensar mais. A não ser que eles façam sellout. Vamos lhes dar a oportunidade de fazer sellout no próximo turno. Só espero é que eles... Okay. Temos um turno, porque senão depois ficamos sem dinheiro. Portanto, vamos fazer o seguinte: ou eles me atacam no próximo turno, ou então a gente faz auto. Porque lutar esta batalha provavelmente vai correr pior do que se eu a lutar. Ao menos temos a oportunidade de ter alguma vitória se formos para close victory, pelo menos isso. Por isso vamos ver se eles querem lutar a batalha no campo de batalha. Ou então será auto. Ok. Oh puta que pariu, estás a gozar comigo. Estás a gozar comigo. Escolheram lutar à noite, foda-se, cabrões. Ok, então vamos ter que fazer auto aqui. Vai ter que ser. Porque eles vão escolher lutar à noite. Vamos perder muitos homens, mas pelo menos... vencemos e recuperamos a economia um pouco. Um pouco, pelo menos. Mas lutar a batalha de circo a atacá-los é que não. Vai ser bem pior. E pelo menos poderíamos ganhar bastante dinheiro porque íamos conseguir apanhar o líder da facção deles. E quem sabe, até paz não digo, mas chegar perto dela talvez, depois de termos derrotado o líder da facção em batalha. Isto aconteceu com o tirano. Meditate on experiences and wisdom will follow. To enlightenment. Serve the people. For honor! Crush them! Agora já é pírrica, puta que pariu. Olha que seja. From the roots to heaven. Boa, ao menos ganhamos bastante dinheiro. Vá de volta para nós.
and wisdom will follow. Terrible collapse. Okay. Remain supple. E aqui vamos investir neste. Que é para ajudar na economia, sem dúvida. Perdemos homens, mas não perdemos nenhuma unidade. O que foi bom. Traz este mais para cima. Gather everyone. There are plans to draw up. Continuar a investir na economia. É urgente. Olha, damos-nos bem com o Liu Bei agora. Welcome, friend. Só é pena não haver trade. We thought you dead. Never. Mas já está menos do que esteve. What poisonous lies will you spit today? Nós temos mesmo que conseguir fazer trade, que é para a nossa economia aumentar. Senão estamos lixados, meu. Esta economia, isto é uma coisa que é uma treta, meu. Agora menos 108, ao bocado estava positivo. Vá-se lá entender estas porras. Anxian. Consideração, dá mais 8 resolve, mais 50% de conseguir reforçar. Boa, no mapa de batalha. Em termos de range, de alcance. E permite ter courage. Effortless flow, mais 3 de resolve, mais 5 de instinto. Mais 2 de enlightenment, mais 10% de movimento de campanha, mais 10% de velocidade. Isto poderia ser bom também. Isto aqui não. Porque não é para a habilidade dele. Isto aqui poderia ser a habilidade de recuperar. Mais 3 resolve, mais 5 distinto, mais enlightenment, mais 3% de income de peasantry. Ok. Isso poderia ser interessante. Acho para aqui. Como é que está o Jankai? Já está melhor? Está mais contente? Ah, vá lá. Ao menos isso. Porra. Chato, caralho. Estes dois não se entendem, caneco. Não era nenhuma. A lapping tide erodes stone. Ok. Malta, estamos com 47 minutos. Vamos passar para aquele que poderá bem ser o último turno de hoje. Também já jogamos tantos turnos hoje. Oh, puta que pariu. Oh, não. Foda-se. Deixem-me descansar, meu. Oh, agora vêm estes cabrões todos outra vez para cima de mim. E agora nem sequer a guarnição do Udu eu tenho decente. E o exército do Coise também está todo fodido. Ah, sério, pá. Foda-se.
Bem, eles vêm com tudo, eu vou com tudo também defender. Mas parece-me que no próximo episódio, malta, vamos ter mais uma batalha gigante para defender ali, o Udu. Reserve action. E eu vou ter que trazer este teste para aqui para tentar ajudar. Estás a gozar comigo ou o quê? Not possible. Not possible o quê, caralho? For harmony. Estás a gozar comigo? Shout fury. Ah. Pyrrhic victory. Bem, era a maneira de apanhar este exército isolado em campo de batalha com a ajuda do Gongdu. Por isso, é isso que eu vou fazer, malta. Eu vou lutar esta batalha. Sem apanhar os reforços deles. E depois vamos ver se apanhamos aquele terceiro exército deles que anda para aí. E terminamos assim. Tentar terminar com estas forças do Gongzu. Gongruzan. E vamos ficar por aqui. Hoje, obviamente, já não vai haver tempo para lutar esta batalha. Para a próxima semana lutaremos. E é isso, malta. Espero que tenham gostado. Foi um bom capítulo, eu diria. Estamos a tentar recuperar um pouco a economia, sobretudo nas nossas regiões mais interiores, que estão mais protegidas. Tentar recuperar as forças também, depois daquele grande golpe do último capítulo. Perdemos completamente a província de Anding hoje, mas temos que nos manter com Jincheng e Wudu bem, bem unificadas e bem consolidadas em termos económicos, para conseguir responder ao inimigo. No próximo episódio caímos aqui no Gongsu Zan, certamente em mais um exército, em mais uma batalha dos seus minions. E é isso, malta. Espero que tenham gostado. Não se esqueçam de acompanhar outras séries que estão no canal neste momento. Já sabem, aos sábados, a Total War Saga Troy com o com o Heitor. Às terças-feiras, o The Great War com o Império Alemão. Quartas-feiras, esta campanha do Total War Three Kingdoms com Gongdu, e já sabem a nossa série WWE 2K19 Universe Mode às segundas com Raw, às sextas com SmackDown, e uma vez por mês ao domingo um pay-per-view muito especial. E é isso, malta, fiquem bem, beijos, abraços, meus palhaços, e até à próxima.